Maravilha. Top. Obrigado, hein? E aí, gostaram? Opa! Vamos lá? Bora. Irmão, rapidinho lá, tá? Na hora. Valeu. Paraíso? Paraíso. Bora ser feliz? Bora. Viva a vida. Vem comigo. Vai. Vamos mergulhar, vida? Demorou. Aí, ó, histórico. Tá ruim?
Essa lagoa é sua? Maravilha! Lagoa particular. É só pra nós. Parece um tubarão aqui, ó. É. Aqui um pouco da natureza, da maravilha que são essas lagoas aqui no Maranhão. Aqui em Vassouras, nós estamos nos pequenos lençóis. Aí, ó. É um lugar incrível. Foi maravilha aí, a maravilha aqui, ó. Olha o peixe boi.